Amém. É, aí acompanhando o galerinho, é os pilotos da categoria. Já conseguiu a bandeira verde, mas fica a placa. Dinossauro Pro, é os pilotos que vão ali. Ele, vamos ver quem passa na primeira colocação ali. Quem vem na primeira colocação, os pilotos da categoria Dinossauro Light, Dinossauro Pro. É os pilotos que estão a... O Thiago vem ali para passar do arco de, ali de chegada. O piloto Thiago, é o Thiago. Agora vem para acelerar a primeira. Já passou, já fechou a sua primeira volta. Já fechou a sua primeira volta. O Tiago é o segundo colocado. É o passado, o Nildo era o seu líder. Era o Nildo.